15 horas 20 minutos. Dá uma puxada aqui nesse carro. Vou parar ali na rampa de abastecimento. Vou dar uma lavada nesse para-brisa aqui. Né? Dá uma lavada nesse para-brisa. Pra gente seguir viagem. Ainda bem que eu parei, quase pegou na van ali. O cara vai parar também atrás de mim. Aquela van que tá na minha frente. Eita doido. O cara dentro da van. Vire à direita na rodovia Raposo Tavares, BR-373. Está procurando aqui dentro desse pátio. Sorocaba.
mensagem pra mim. Vou parar aqui, ó, pra ler a mensagem. Vamos ver o que que é. Vire à direita em direção à rodovia Raposo Tavares, BR-373, e depois vire à direita na rodovia Raposo Tavares. Pessoal, bora lá. Acelerar. Continue na rodovia Raposo Tavares por 52 quilômetros. Saí naquele Tapetininga às 15h28. Vamos acelerando, meu povo. Pois é, pessoal. Hoje ainda é dia 7 de setembro de 2024. E acabou de sair o agendamento dessa minha descarga. Acabou de sair o agendamento. Segunda-feira, dia 9, lá em Jacareí. É Jacareí, hein? Alô, Jacareí, olha nós por aí. Raposo Tavares, SP-270, sentido Sorocaba. Direcionado e indicado a Jacareí, meu povo. Monte Santo, saída para direita. Bairro Monte Santo, saída para direita. Lambari 13 quilômetros, Sarapuí 33 quilômetros, São Paulo 157 quilômetros.
Alambari. Estamos no município de Alambari, meu povo. Sorocaba, 37 km, São Paulo, 137 km. Temos um pedágio aqui na Raposo Tavares. Caro, gente.
37 eu passei, marcou 32 ali, ó. Esses marcadores de velocidade de pedágio aí não funciona não, né? Funciona não. Não funciona certo de jeito maneira. Chegando em casa, Jimmy. Nós vamos pra casa hoje, mas amanhã nós já vai ter que sair de novo, Jimmy. Não dá pra ficar muito em casa. Limite de município, Capela do Alto e Sarapuí. Distrito Porto e retorno. Soiaba 18, Sorocaba 32, São Paulo 132 quilômetros. Capela do Alto, Tatuí, retorno a 1 quilômetro.
aqui, pessoal. Já a gente continua. Paradinha rápida. R$19,90, Marmitex só R$16,90. Oh, aí sim, aí eu dou valor. Araçoiaba 12, Sorocaba 29, São Paulo 127. Esse posto aqui eu nunca parei nele. Transrima. Antigamente, pessoal, quando eu vim morar para Sorocaba, 2009, 2008, 2009, 2010, né, que eu trabalhava de motorista aqui, caçando, puxando açúcar, era pista simples, era só essa pista aqui, ó. Era pista simples. Duplicaram agora, depois de 2018, acho. Esse caminhão tava lá no Siquileiro. Na hora que eu parei lá pra lavar o para-brisa, ele tava lá. Mm-hmm.
do Cerrado e retorno, pessoal, a 1 quilômetro. Dezesseis e quatro. Saída 122, bairro Retorno. Opa, bairro Cerrado e Retorno. Estamos no KM-124 da rodovia Raposo Tavares, sentido Sorocaba. Sorocaba 22, São Paulo 120 km. Estamos no KM-120 da Raposo Tavares. Araçoiaba em Distrito Industrial e Retorno. A 1 quilômetro.
Soiaba da Serra, meu povo. Era Soiaba da Serra, Distrito Industrial. SP-270, rodovia Raposo Tavares, passando por Araçoiaba da Serra. Araçoiaba, 2 km, Sorocaba, 19, São Paulo, 117 km. Pessoal, segue a continuação do vídeo aí, parte 2 aí. Raposo Tavares, sentido Sorocaba.